Salve Maria a todos, bem-vindos ao nosso canal. A 17ª edição da Caminhada com Maria terá cerca de 2 milhões de fiéis, 2 milhões de católicos no feriado de Fortaleza. Ela é em homenagem a Nossa Senhora de Assunção, padroeira de Fortaleza. É uma, digamos que uma caminhada tradicional, onde muitos católicos, muitos devotos agradecer, pedir graças e etc. Lembrando que no Nordeste temos um número gigantesco de católicos. Esta caminhada leva, aliás, não só pessoas de Fortaleza, mas também pessoas de várias cidades, de vários estados. E muitos religiosos também acompanham. Digamos que é um feriado religioso e bem piedoso. Muitas pessoas vão. E dá para saber o nível, né, a grandeza de nossa Santa Igreja Católica por essa passeata, por essa caminhada, né? Essa caminhada contará também com muitas missas durante ela, rezadas por vários padres, freis padres, etc. Ela dará início às 2 horas com o arcebispo Dom José Antônio, uma caminhada que terá o trajeto de 12 quilômetros, 12,5 quilômetros, até a chegar à Catedral Metropolitana de Fortaleza, onde terá uma coroação da imagem. Também haverá um momento especial de oração sobre a ponte do rio Ceará para pedir paz. Conforme também o Papa Francisco vem pedindo paz. Esta caminhada terá esta temática, né? Maria pela paz. Infelizmente, por essa região, crime, também a violência afeta muitas pessoas. Tivemos no começo do ano um tremendo show de horrores, né, no Ceará. E teremos essa caminhada para pedir por conversões, para pedir por bênçãos à nossa Mãe Maria. Você que é de Ceará e região, vá, participe dessa boa caminhada, reze o terço, vá às missas, será muito bom. Leve também orações para todos que precisam, águas para serem benzidas, velas, etc. Pedimos então juntos que Nossa Senhora das Graças dê paz ao Ceará, dê paz a todo o Brasil e todo o mundo. Interceda por nós junto ao seu Filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Conversão, bênção, paz. Deixo aqui meu abraço a todos os nordestinos que acompanham o canal, a todos de Ceará, todos de Fortaleza, todos da Bahia e etc. Nordeste permanece católico fervoroso, 2 milhões de pessoas nas ruas, marchando com Maria e realmente marchando com nosso Senhor Jesus Cristo, que ele só se encontra na Santa Igreja Católica Apostólica Romana. Deus abençoe a todos, se inscreva no canal e compartilhe este vídeo informativo. Compareça também nesta marcha, não deixe de ir. Leve seus amigos, leve seu irmão, sua família, leve pessoas que precisam ser convertidas, que você esteja ajudando a se converter, para ela conhecer da nossa santa tradição, conhecer mais a fervorosidade de nosso povo. Será uma caminhada muito bela. Será um momento muito bom de oração e de pedidos, né? De pedir o que precisamos, de pedir paz para todo o nosso Brasil. Compareça, não esqueça. Salve Maria!